educação, senhoras e senhores, ao papel de 340 alunos da rua, Escola Adventista, sua mãe está aqui no palco à sua procura. É não. Escola Barbista, né? E a banda, né? Não, desfile, perdão. Desfile da Escola Barbista, neste momento, você que acompanha a gente pelas redes sociais, pelas plataformas digitais, da Prefeitura de Caxias, YouTube, Instagram, Facebook. Eu posso muito obrigado a você e todo o Brasil que acompanha o desfile de Caxias. Gestora adjunta, Maria das Dores, Maia Araújo.